Aqui nós estamos num ponto que nós temos uma visão bem interessante, privilegiada. Então aqui nós estamos vendo aqui as ruínas, né, do Casca 1, da primeira usina do Casca 1, que faz parte da história da energia do estado de Mato Grosso. Aqui à esquerda nossa e à direita da cachoeira está o chalé dos governadores. Mais acima ainda dá de ver que é a barragem, onde está acontecendo um transbordo. Nesse período tem água suficiente para isso. E aqui é a cachoeira do Casca 1, que é o leito natural do rio. Parte do ano essa cachoeira ela desaparece por completo.